Segundona por aqui e eu já tô, gente, dando uma organizada pra começar a lavar a roupa. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês que isso tem que ser da minha rotina de segunda. Deixei assim no cronograma, sabe? Uma das tarefas de casa. Ó, tá aqui já as roupas pretas e azul marinho, aqui as brancas e aqui as coloridas. E eu sempre tive o costume de separá-las dessa forma, porém uma coisa que eu não fazia era deixar um dia específico pra isso. Então eu separava. E tinha vezes que eu, quase todas as vezes que eu ia lavar, eu usava no nível extra baixo de água, porque eu lavava várias vezes na semana. E aí eu tô tentando fazer dessa forma, ver se a gente consegue reduzir o nosso consumo de energia também, porque a máquina vai ficar ligada menos vezes, né, no decorrer da semana e ao longo do mês também. E também facilitar a minha rotina, né, gente? Porque todo dia tinha roupa no varal, tinha roupa pra recolher, dobrar, e é uma das coisas que me enrola. É esse tipo de coisa, gente. Dobrar a roupa e guardar. Geralmente eu vou acumulando e depois vira um caos. Porém, o meu acabou e hoje é dia de compra do mês, então vou reabastecer o meu estoque. Eu uso esse e tem que ser o original, tá? Porque ele tem que ter essa indicação, ó, pra lavagem de roupas, porque senão corre risco de manchar as peças. Agora, pras roupas brancas, tô com várias encardidas, sem falar das meias, né? Que olha aqui. Eram pra ser brancas, olha a cor que tá. E camiseta, camisola, enfim, tem algumas que estão manchadas. E tem um produto que eu já usei outras vezes, que é esse aqui, ó. Porém, nunca deu certo. E aí eu fui fazer o que? Ler um modo de uso, que eu deveria ter lido desde o início, né? E ele é indicado usar com água quente, acima de 40 graus. Então eu já coloquei ali uma água pra ferver e vou fazer um teste. Então depois eu conto pra vocês se realmente clareou ou não. Voltei e deixa eu contar pra vocês. Coloquei a água aqui pra ferver, né? Ela ferveu, eu desliguei, mas agora eu vou colocar pra esquentar só mais um pouquinho. A máquina já encheu, tá trabalhando. E eu, gente, tava postando promoções no nosso grupo de promoções, que é um grupo VIP no WhatsApp. Lá eu posto muitas ofertas da Shopee, Shein e Magalu. E tem também um perfil de promoções no Instagram. Esse perfil de promoções lá do Insta, eu coloco promoções diariamente e também alguns vídeos de achados. Então você vai ver lá alguns produtos que eu achei bem interessante e eu compartilho lá com vocês. E é claro que o link do grupo e também do perfil do Instagram vai estar aqui, ó, na legenda do vídeo. Agora, enquanto a água ferve para usar o produto, ela já tá quase, vou colocar uma carne e um potinho de feijão para descongelar para fazer o almoço daqui a pouquinho. Já tirei aqui, gente, a carne, tinha esse pacotinho de bife, mas eles já estão com pão no congelador. Então, enfim, vou descongelar ele um pouquinho antes e tentar temperar antes de colocar na panela. Porque não sei certinho como que vai estar, né, a textura da carne, então já vou dar uma olhada. E aqui o potinho de feijão, e eu uso esse, ó, ele é da Tupperware. E esse aqui, gente, já é a quantidade ideal pra uma refeição nossa. E dependendo até sobra um pouquinho, porque o marido come pouco. Ó, ele é de 250 ml, é bem baixinho, ó. A água já ferveu por ali, já tá na chaleira apitando lá. Já vou até desligar
Porque mesmo se abaixar um pouquinho a temperatura, ainda tá tranquilo, porque é 40 graus Celsius. E o que eu vou fazer o teste primeiro vai ser com essas meias, gente, que realmente estão, assim, necessitadas. E aí aqui fala pra colocar 4 colheres e completar com a água acima de 40 graus Celsius. Vou pegar aqui no potinho, o potinho é até de outra marca, porém o produto que tá aqui dentro é o Vanish mesmo. Nesse momento eu rezo pra não acontecer nada, porque vocês estão simplesmente na janela. Talvez eu tenha colocado um pouco a mais de produto. Não sei se isso aqui seria colher de sopa, né? Essa colherzinha. Mas enfim, coloquei ali, o balde foi pequeno. Mas vou deixar agora agindo por uma hora. E aí depois eu mostro pra vocês. Ó, gente, ficou assim. Eu queria ter colocado no tanque, porém eu não tenho a tampa desse tanque. Provavelmente caberia muito mais coisa, né? E talvez não ia transbordar tanto assim. Não ia desperdiçar o produto. Tava ali no computador trabalhando um pouquinho e aproveitei também para dar uma olhada nas notícias de como que tá lá no Rio Grande do Sul e também para compartilhar no meu perfil lá do Instagram alguns stories, gente, falando um pouquinho sobre os pontos de arrecadação aqui da cidade. E como esse vídeo vai sair amanhã, na terça já, eu vou deixar aqui para vocês também esse vídeo aqui na cidade, lá na Igreja Matriz, na paróquia de São Domingos de Gusmão, estão recebendo doações para encaminhar pela Rodonaves. No ponto da Rodonaves também, na verdade, esse, gente, serve para todo o Brasil. Todas as unidades estão recebendo doações e vão encaminhar pelo seu próprio transporte, né? Pelas carretas e tudo. E um outro também, aqui na cidade, lá no Araxá, a Atlética está recebendo doações e vai encaminhar por táxi aéreo. Então, gente, vamos cada um fazer a sua parte. Caso você não tenha alguma coisa que você consiga tirar para doar, também tem várias opções de vaquinha que vocês conseguem ajudar. Para quem não tá por dentro de tudo isso, lá no meu perfil do Instagram eu tô compartilhando um pouquinho, mas eu convido vocês a pesquisarem a respeito e dar uma olhada, tirarem as próprias conclusões de vocês, ver como que realmente tá a situação, porque talvez nos meios de comunicação, fora as redes sociais, talvez você não consiga ter acesso à informação de como tá em tempo real. Agora, o feijão que tava aqui descongelando não descongelou tudo ainda. Vou colocar ele no micro-ondas e tirar a carne que eu coloquei aqui. Aquela hora. E eu acho que eu vou fazer esses bifes em formato picadinho, sabe? Fazer tipo um estrogonofe. Vamos ver. Piquei aqui, gente, em tirinho uma pequena parte dos bifes que eu tinha. E aí esses eu vou fazer tipo um estrogonofe, sabe? Coisinha pouca mesmo, só pra gente almoçar agora. E vou afogar um arrozinho também. Gabriela, no seu dia mais tranquilo fazendo almoço. Vocês viram, né, gente? Do nada. Mas é porque a panela tava muito quente, a água estava fervendo também. É cada coisa. Agora seu almoço quase pronto, arroz está terminando, feijão tá cozinhando aqui. E fiz aqui, gente, a carninha, ó, com um molhinho. Agora eu vou organizar essa parte de cá, tirar as coisinhas que são de lixo e já lavar essa parte da louça. Ó, gente, as meias ficaram assim por enquanto. Acho que realmente deram uma boa clareada, mas assim, não tão 100% ainda, mas ó, essas aqui estavam quase cinza, então acho que já ajudou bem. E aí agora eu quero fazer o teste nas camisetas. Essas aqui, ó, tava com essa mancha muito forte, sabe? Mancha de terra mesmo, de barro. As minhas estão bem branquinhas. Agora sim, pós-almoço, louça lavada, já aproveitei e limpei o fogão aqui também e vou continuar as outras tarefas do dia. E a louça, gente, eu deixo ela secando aqui, depois eu guardo. Tirei as roupas pretas já aqui da máquina, agora, ó, coloquei as coloridas. E aí eu já vou ligar a máquina aqui. Enquanto isso, eu dou um jeito pra colocar essas meias em algum lugar e colocar as blusas brancas de molho. Que aí, assim que terminar essa aqui, eu já
coloco as brancas aqui. Porque é uma hora no molho, então dá tempo tranquilamente. E agora eu já vou colocar essas pretas aqui no varal. As camisas eu gosto de colocar assim, ó, em cabides. Essas aqui já estão prontinhas, já vou colocar dentro do guarda-roupa. Vou recolher aquelas toalhas que estão ali fora. E eu tô fazendo isso tudo, gente, com a cabeça pensando no que eu vou separar pra doação. Por quê? Eu já tinha um monte de coisa separada ali que eu ia destinar pra algum lugar aqui da cidade. Porém, já vou destinar tudo lá pra campanha, né, que vai mandar pro Rio Grande do Sul. E além disso, ainda tem mais coisas, sabe? Tem uma caixa minha ali com tricô, que eu vou pegar ela e vou retirar alguns pra doar. Porque eu não preciso de tanta blusa de frio, eu tenho certeza que vai ajudar outras pessoas. Tem shorts que eu tava esperando emagrecer pra me servir, que já estão quase me servindo, mas mesmo assim, se não tá servindo hoje, gente, vou mandar também. E até mesmo coisas do meu uso, que talvez eu não esteja usando tanto, ou que eu tenha sobrando, né, gente? Porque tem coisas que a gente tem em grande quantidade. Sempre dá pra tirar alguma coisinha. Aí eu vou fazer isso agora também. Vou descer ele só pra levar o celular do marido, que ele esqueceu, gente. Vou mostrar pra vocês a cena de horror que tá aqui embaixo. O domingo amanheceu desse jeito aqui. Ó. Ali já dá pra vocês verem. Olha ali. Aqui. Aqui. Por onde olha, tem barata morta. Ó. Pra mim isso é uma cena de horror, né? Porque eu tenho pavor de barata. Ó. Ai, ai. E tem mais umas aqui também. Aqui tem mais algumas, mas pelo que eu tô vendo ali. Aqui, ó. Lá no fundo foi o pior. Pronto, tá assim. Aqui tem duas calcinhas que nunca foram usadas. Aqui tá a roupa de frio. Aqui, camisetas e algumas blusinhas de alça, regatas. Aqui tem um conjuntinho, que é uma calça leg. E aqui tá as partes de baixo. Tem shorts, tem calça, e tem de diversos tamanhos. Por enquanto, masculino, eu separei isso, mas tem mais coisa pra pegar. Gente, agora eu vou dar uma olhadinha aqui, que hoje é dia de compra do mês, então já quero fazer uma listinha rápida, porque eu vou pra consulta, e talvez depois da consulta eu já vá pro mercado. Mas assim, tem que comprar praticamente tudo. Mas vou anotar só o que tem, sabe? Quantidade, pra eu ter uma noção. E outra coisa que eu tô muito feliz, tava aqui olhando os meus resultados do final de semana, das vendas da Shopee, gente, muito feliz. Ai, eu até me emociono, mas cada dia que passa, tô conseguindo bater as metas que eu tenho estipulado pra mim. Tô até tremendo. E isso tem se tornado mais real, sabe? Trabalhar dessa forma, ter isso realmente como uma fonte de renda e não só como renda extra. E se Deus quiser, cada dia vai caminhando pra melhor. E eu tô sempre produzindo conteúdo de valor pra vocês, tanto aqui pro YouTube, pro Instagram, pro nosso grupo de ofertas. E ter vocês comigo nessa é muito importante. Gente, tomei banho, montei aqui, ó. Calça jeans, camisetinha básica. Passei só um hidratante no rosto, porque não vai dar tempo de fazer make. Passar um perfume, que não dá pra ficar sem, né? E colocar um sapato aberto, gente, quando vocês forem ginecologista, vão com os pés limpos, tá? Eu sei que a gente sempre se preocupa com a higiene íntima, né? Porém, os pés ficam na cara dos médicos, então se atentem a isso, ninguém merece, né, gente? Pegar o pé sujo, principalmente quando usa sapatilha. Enfim, sem comentários, bora lá. Coloquei meus acessórios, tô pegando aqui um copinho de água pro bebê antes de sair, gente. Falta 8 minutos. Eu vou de moto e ia lá no centro da cidade, mas dá tempo, tranquilo. Se eu chegar um pouquinho atrasada, acho que não tem problema. Parei a moto aqui agora, a gente, parei na rua de baixo e tô vindo a consulta aqui na Serpa. Acho que vocês até viram, né? Teve um vlog aí que eu mostrei. Hoje é o retorno e é na ginecologista. Vou trazer os exames, fiz ultrassom. Graças a Deus eu passei o olho. Eu acho que deu tudo bem, mas vamos lá ver. Cheguei, gente. Já tô aqui aguardando. Bastante gente. O pessoal tá sentado dali. Eu sentei de carro porque a família tava cheia.
Enfim, não sei se é por ordem de chegada, vou ter que ir. Meu povo, saí da consulta, eu tô aqui com os exames. Eu tô na saga, que eu tô gravando. Depois, quando der tudo certo, eu vou contar pra vocês. Mas, por enquanto, só fiquem sabendo que eu estou nessa saga. Vou marcar meu retorno nela pra sexta-feira. Agora eu tô procurando a chave da moto. Na bolsa cheia de bagunça. Pausa aqui pra atualizar vocês. Eu tô sumida do vlog porque já são 6 da noite, gente. Tô aqui trabalhando, colocando promoções no grupo. E provavelmente a compra do mês não vai ser hoje, porque pelo horário o marido não conseguiu chegar ainda pra me levar lá no mercado, depois buscar as compras, né? Eu até posso ir de moto, gente, porém trazer as coisas não tem condição. Até mesmo de Uber, porque pra subir tudo depois é uma peleja. Geralmente a gente faz os dois, sabe? Dá uma tarefa de nós dois juntos, uma soma de forças, né? E que acaba dando muito certo. E aí, provavelmente vai ficar pra amanhã, mas hoje a gente precisa passar em algum mercado mais tarde, após a reunião que a gente tem. Pegar pelo menos coisas pro café da manhã e ver o que que faz. Aí amanhã, às vezes, eu vou na parte da manhã mesmo. Mas é isso, por enquanto. E aí, eu tô aqui trabalhando. A gente tem um compromisso hoje às 19h30, uma reunião lá na igreja. E aí, enquanto isso, eu tô postando muitas ofertas lá no grupo. E mais um detalhe, gente. Eu pego o celular, se eu abro o Instagram, tem muito conteúdo. Realmente, tipo assim, é muito importante. Porque por mais que é triste, é ruim, cause ansiedade, pelo menos em mim. Ao mesmo tempo é muito importante, né? Porque é exatamente dessa forma que a gente consegue ter uma noção exata do que tá acontecendo. Porque realmente não dá pra ter noção. É muito triste o que tá acontecendo. Mas eu acho que a gente conscientizando, a gente consegue até ajudar mais. Eu fico muito emocionada, porque é cada coisa, gente, que eu vejo que... Mas ao mesmo tempo feliz em ver tantas pessoas ajudando, independente da situação, que os órgãos que deveriam estar fazendo não estão, né? Gente, eu nem mostrei pra vocês, mas fomos pra reunião, voltamos. E agora eu tô arrumando aqui uma jantinha pra gente, um estilo. Vou mostrar aí pra vocês. A gente fez aqui um mexidinho, tinha uma carninha de porco, ovos, arroz, feijão e queijo. Nossa, gente, eu amo isso aqui. Comida misturada assim, sabe? Tá bem gostoso, eu provei um pouquinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Essa polpa aqui, ó, é o potão maior. E ele é lá do Maracujá MR. Vou deixar aqui pra vocês. Ó, fica de olho aí no arroba. É aqui da cidade de Araxá. E olha o suco, gente, que delícia. Essa daqui a gente dividiu ela em 4. Então dá pra fazer o suco 4 vezes. E esse pote sai com um preço muito bom.